Então, galera, nós vamos direto ao ponto. Hoje eu vou falar aqui como hackear o Wolf Online. É muito simples para quem não gosta assim de perder muito tempo, então vou parar de falar e vou fazer. Esse é o hacker, deixa eu parar de bugar aqui a tela. Você vai clicando, vai aumentando seus pontos. Aí você vê quanto você quer aí, tá ligado? Aqui já tá suavão. Eu baixei hoje ainda, hein? Bora lá pro tutorial, né? Fazer o quê? Bora lá pro tutorial. Eita, pomba, hoje tá trovejando tanto, mano. Ainda bem que meu celular não tá no carregador. Você vai vir aqui, ó, no Play Store. Vai baixar o Xfire. Vai baixar esse aplicativo aqui e tal. Acho que o bagulho tá entrando sozinho aqui, mano. Olha que raiva. Meu Deus. Vai baixar aqui, ó. Você vai baixar aqui, é rapidinho. Aí você vai baixar, né? Quando você baixar, você vem aqui, baixa o Wolf Online normal. Eita. Aqui, ó, o Wolf Online normal, né? Depois que você instalar o Wolf Online normal, você vai no Xfire. Bugando. Depois que entrar, você passa por... Eita, bateu no celular, o bagulho foi longe agora. Eita, não, calma. Ó, proibido pra maior de 18. Você passa pro lado, Android, ó bebê. Sabe esse Wolf aqui, ó? Você segura, renomear, você coloca 2R. Quando você fizer isso, eu já não vou fazer, né? Porque o meu já tá instalado. Você vai no link que eu vou deixar na descrição. Você baixa. Aí você pode retirar esse Wolf Online normal. Aí quando você baixar o link que tá na descrição, que é pelo Mediafire mesmo, não tem vírus, você baixa. Você não entra no jogo ainda, você vai primeiro, como posso dizer, no WhatsApp, espera aí. Do WhatsApp, aí você vai primeiro assim, ó, não entra no jogo, e depois você volta no Xfire, mano, não sei falar isso. Vai em renomear, apaga os 2R, ok. Aí, mano, você entra no jogo e tá pronto pra jogar, é isso aí, galera. Eu vou deixar o link aí na descrição pra quem souber fazer, pra quem não souber, desculpa, falou.